Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar com a nossa campanha de Europa Universalis 4 aqui e está no momento que nós estávamos esperando, declarar guerra nos Derps, né? A gente sabe que guerra contra os Derps sempre é mais legal. Galera, é o seguinte, outra coisa que eu quero comentar com vocês é o seguinte. Eu acabei de repassar aqui em todas essas províncias que a gente conquistou aqui, converteu e colocou na Trade Company, tá? Eu já coloquei elas todas em Trade Company aqui. Por quê? Pelo seguinte, agora vai ser mais difícil de eu exemplificar pra vocês, mas a IA, ela costuma construir coisas inúteis, tá bom? E isso significa que você fica sem espaço pra construir. Por exemplo, agora nós temos grana e não temos espaço pra construir. Então, fazendo isso, pessoal, olha a quantidade de lugares que já liberou pra mim, por exemplo, olha só. Nela. Então é muito interessante a gente sempre ficar de olho nessas coisas, justamente pra conseguir fazer mais dinheiro. Então, vamos construir essas coisas aqui. Aqui em Teutan a gente não vai colocar isso que a gente conta 34, não. Nesses outros lugares aqui a gente vai colocar, tá? Aqui tem dois espaços. Então repara a quantidade de lugares com dois espaços. E além disso, vamos construir aqui alguns soldiers. Aqui. E acabou a grana, ok. Então, repara a quantidade de coisas que eu consegui construir só de fazer isso, né, pessoal? Então, sempre tem isso. É sempre bom ficar de olho, tá? Se você quer fazer um min-max aí decente, então realmente você vai querer fazer isso aí. Outra coisa que eu tava pensando, pessoal, é se nós iríamos declarar uma guerra normal contra os Derps. Ou se nós iríamos... cara, você se aliou com Marra de alguma forma? Que coisa. Marra, Kazmouk, esses lugares aqui, né? Se nós iríamos fazer isso ou se nós iríamos fazer uma guerra de reconquista, tá? Porque numa guerra de reconquista, nós vamos conseguir reconquistar um monte de território pros mamelucos. E eu sinceramente acho que nós vamos com a guerra de reconquista aqui. Sinceramente acho que faz muito sentido a gente ir com a guerra de reconquista aqui pra cima deles, galera. Contudo, eu quero reconquistar um lugar bem perto, por exemplo... Qual é o nome disso aqui? Gárbia. Ah, acho que reconquistar Gárbia aqui, por exemplo, faz muito sentido. Se eu conseguir... Não é isso? Cara, você não tem core ali, é isso? Não, você tem sim. Vamos lá de novo. Reconquista de Gárbia. Tá real. Era pra ter aparecido já. Por que ela não tá ali? Velho do céu. É Algárbia. É, aí também, né? O jogo tá me trolando, pessoal. Vamos lá, Algárbia. O problema é que esse lugar é lá embaixo, né? A gente deveria começar a guerra lá de baixo, então. Porcaria. Senão vai demorar demais a ticar positivo isso aí. Tá tudo bem, galera. Vamos lá. Vamos reconquistar isso aqui por Algárbia mesmo. Depois a gente dá um jeito. A gente dá um jeito. Qual jeito? Não sei. Um jeito. Let's go. Vou declarar isso aqui. Então, vamos lá. Primeiro, você eu quero aqui. Você eu quero aqui. Você eu quero... Perfeito. Você eu quero aqui. Qual que é o nível desse forte? Forte nível noob. 9, 14. Eu tenho um de siege. Você tem 3. Na real, então vamos trocar. Pera aí. Vamos trocar, que fica melhor. Okay. Daí você vem pra cá, você fica. Perfeito. E esse cara aqui, nós vamos fazer Carpet Siege. Beleza, vamos fazer isso. Infelizmente, o motivo da guerra tá lá embaixo, né? Que é bem complicado. Deixa eu mandar a França pegar isso aqui. Quem sabe a França faça alguma coisa aí que a gente precisa que ela faça. Você vem pra cá, vem. Ah, tá zoando. What the hell? Oh, no. Timbuktu. Me dá acesso, por favor. Não dá. Véi do céu. Faltou uma província. Pra mim que eu tinha conectado os lugares, eu não conectei. Ah, isso que dá, né? Ser tudo amarelo. Crap. Ah, aquilo ali vai me atrapalhar, tá, galera? Aquilo ali vai me atrapalhar com certeza. Deixa eu tirar vocês daqui.
É maravilhoso conseguir. Como é de perder uns navios? Se eu perder, tá tudo bem. 10 de prestígio, ou isso aqui, local, development, etc. Isso aqui vai ser o quê? 50% mais barato, diplomatic reputation. Isso me interessa. Eu tô com cara de improve relations, né? Eu preciso desse cara de improve relations, pra ser muito sincero. Oh, crap. Esses navios aí, a gente perdeu esse. Não tem o que fazer, não. Crap. Perder bastante navio. Ok. Partiu retirada. Não perdi nenhum, na real. Tá bom. Interessante. Perdi a batalha aqui. Deixa essa galera ir. Todo mundo em posições. A gente fazendo... os bagunhex aqui que tem que fazer. Os derps aqui embaixo fazendo zoeira, como nós imaginávamos. Ah, essa galera vindo pra cá. Timbuktu, e aí? Processo militar? Não. Opinião menos 53. Tá bom, a gente melhora a relação com você. Why not? Certo? Não sei se a gente tá indo caminhando e cantando pra lá. Beleza. Tem um problema, né? Eu tenho espaço para mais regimentos? Tenho. Deixa eu fazer alguns regimentos aqui. Deixa eu ver como que você tá. Vou fazer mais 12 regimentos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tá tranquilo? Cara, fica aqui porque, sinceramente, você chega. Velho, que é isso? Por que você chegou aqui e já quebrou isso aqui dessa forma? What the hell? Que a chance. Tá bom, né? Acontecer, a gente vai quebrando ele desse lado. Cara. Beleza. Já que ele tá com, fazendo isso aí, a gente vai fazer isso de cá. Vou pegar a capital deles aqui, isso aí vai me ajudar infinito. Só que eu precisava muito pegar o War Goal ali. Porque sem o War Goal fica complicada a vida. Vou tomar aquilo ali e tal. Tô fazendo vários... vários pontinhos aqui. Sem o War Goal, eu tico o negativo, né? Exato. Sem o War Goal, eu tico o negativo. Tô com um certo receio aqui de perder esses soldados, mas vamos lá. Um certo receio aqui de perder esses soldados, mas vamos lá. Esse cara tá pegando esse forte aqui, ok. Mano, preciso muito pegar aquilo ali. Tem que continuar convertendo, tem que continuar fazendo tudo aqui. Mas vamos lá, guys. Um pouquinho de pontos ali pra gente ativar a moral of arms a mais pra gente. Enquanto tá tranquilo. Ok. Essa galera espalhando aí. Perfeito. Tá ótimo, né? Consegue fazer um belo... uma bela siege aqui desse jeito. Ah, 89k de regimento ali. Tá tranquilo, né? 89 super sossegado. 89 sem mares. Bem tranquilo. Falando em 89 sem mares. Esse cara sofreu dano. What the hell? Velho, senhor, eles têm muito navios. Mas muito navio. Você já foi. Qual que é o próximo forte? Ah, então a gente já tá liberado pra atacar ali. Ok. Vamos nos posicionar lá. Só que eu preciso de mais alguns soldados. E esse forte aqui já foi.
Você também venha pra cá. Legal, vamos posicionar essa galera aqui, porque é essa galera que vai me ajudar a atacar aquela região ali. Porque se a gente tá fazendo siege ali. Então pega com sucesso, já dá aquela a porrada, né? O cara já começa a achar ruim. Buktu, por favor, cara. Acesso militar, calma. Vai demorar um tanto. Aquilo ali me interessa. Diplomatic reputation, etc. P67. Ah, não vai fazer diferença, me dá os pontos aí. Isso aqui pode ser interessante. Vou tentar entrar em combate aqui. Não acho que a gente tenha um líder muito top. Um, dois, dois. 3, 2, 1 seria melhor. É tudo ruim, na real, né? Tudo ruim, na real. Muito ponto diplomático, 10 de prestígio. Perde os prestígios. Prestígio aqui acabou. Legal, então você também já venha. A gente vai precisar desses caras ali do outro lado. Todos vocês. Gazimu que ali tá fazendo zoeira. Vem pra cá. Vamos olhar ali em cima. Essa galera aqui tá pronta. Se reúna aqui. Por enquanto é isso, né? Por enquanto não tem mais o que fazer. Além de aguardar a quantidade de exército que os outros derps estão mobilizando ali. Desmobilizaram, cara. Os caras estão com 400k de regimento, galera. 400k, velho. Meu Deus do céu. 400k é 400k, cara. 400k não é brincadeira, não. Compensação, cada batalha boa que a gente tomar aqui, a gente vai fazer um belo estrago neles. Tá bem de olho nisso aqui. Pra não perder esses exércitos. Você volta pra cá. Ok. Então a gente perder esses exércitos aqui é grande. Eu não quero ficar perdendo um exército aqui, não. É por bobagem. Vocês, mais você. Deixa eu ver essa tranqueira aqui. A gente tá pegando a galera de um por um. Isso é ótimo. Deixa essa galera aí. Isso aqui ainda tá caindo. Ok, deixa ele terminar de cair. Oh, crap, tinha esquecido de você. De agosto. Aparentemente os... Ah não, foi você, legal. Ou você também venha pra cá. Tá descendo, né? Cara, eles têm muito exército ali, meu Deus. Enquanto ainda não consigo pegar a bênção, o que é bem ruim. Ducato ou devastação. Faz muito sentido. Filho da mãe. É. Então o que fazer, né? Então, queima aqui e corre gritando. Esse lugar aqui tá até perigoso, pra ser muito sincero. Aqui tá até perigoso, pra ser muito sincero. Algo me diz que esse exército aqui vai ser morto. De prestígio ou um de estabilidade. Yay.
Deixa eu mover todos esses caras pra cá. Pra cá, na real. Deixa eu fazer esse restante de siege aqui. Faltou um lugarzinho aqui embaixo. Todo o restante pode vir pra cá. Isso é importante. Oh, crap, eu tinha esquecido disso aqui. Deus do céu, eu tinha esquecido completamente. Upsi! Uau! Perdi 13 navios. E aí? Eles ganharam 11. Parabéns, Maca. Controle naval nunca mais, né? Ah, esse é o problema de guerras navais, galera. 3, 2, 3. Não é tão terrível. Maravilhoso. Então, ok. Ah, eu tinha esquecido completamente, galera. Era só pra fazer um estrago ali. Não me parece interessante. Hein? Preciso de mais exército ali. Isso aqui é ruim. Vou dar um sport aqui por garantia. Hein? Mais exército chegando. Peguei uma coisa ali. Oh, crap. Tá, isso aqui ficou ruim. Isso aqui fica aqui. Vou bater em retirada com, esse, com essa galera. Dois podem bater em retirada. Bater em retirada pra cá. Melhor do que ficar forçando ali. Tem que controlar meu manpower. Me lembrar quanto mais manpower esses caras perdem, melhor pra mim. Ficar aqui ao redor. Pelo menos eu tirei ali a luta do forte, né? Ok. Vou colocar toda essa galera aqui. Vamos começar a fazer algumas batalhas, né? Preciso derrubar esses caras logo. Por favor. Capturar um Wargon. Um Wargon é bem importante pra gente. Nesse caso aqui. Okay. Oh, fuck sake. Meu Deus do céu, por que eu faço isso, né? Tem algum líder aí? Aqui dia 5. Sai daqui no dia 6. Tá zoando. Ô, Manuel, você me dá acesso militar? Me dá, mas eu não tenho líder aqui. Talvez vindo pra cá seria mais rápido. Ah, velho! Sério, meu? Eu dei conta de fazer isso. Ok, whatever. It is what it is. Prestar bastante atenção aqui. Ele tem um cover bem decente aqui. De olho aqui, eu posso correr no dia 17. Se der tempo. Um dia de siege, ok? Aqui nós vamos fazer o seguinte. O que mais vai ter que sair? Ok, vamos fazer isso. Preciso que essa galera grave movimentação.
Eu me esqueci de você. Por que eu não posso correr? E o 17 ainda. Vai pra cá. Aqui. Todos vocês se moveram pra cá. Perfeito. O cara travou a movimentação pra cima. Eu precisava ver que, que essa galera travasse a movimentação. Vocês não vão travar? Vocês não vão andar? Vou ter que andar com, esse, com essa galera mais junto aqui. Não tem jeito, galera. Hein? Só preciso que essa galera aqui traga movimentação. Aparentemente eles não querem. Afinal, eles vão perder desse jeito. Ah, precisava de mais um tiquezinho ali, mas tudo bem. Acho que era pra ser stack wipe, não foi? Ok. Como é que tá isso aqui? Beleza, ok. Primeiro combate aqui, né? Primeira batalha. Foi um sucesso. Mais uma conversão que a gente vai ter a Moral of Arms. Mas a Moral of Arms, isso aí vai ajudar demais a gente, tá? A galera chegar aqui, então conversão vem. Agora Moral of Arms. Agora sim, galera. Agora a gente tá bem pra batalha. Vamos consolidar isso aqui. Tá com muito exército aqui ainda. Eu vou conseguir separar esses caras aqui, não. Vamos ver se ele vai tomar essa movimentação que mesmo que ele tá falando que vai tomar. Não tomou. Vou tentar fazer essa movimentação desse jeito aqui, galera. Infelizmente não vai dar tempo de chegar. Ele já abriu mão ali. Vou fazer isso dessa forma. Deixar ele apanhar aqui um pouco. E agora eu vou unir essa galera aqui. Na verdade, vou ir com metade. Desse jeito aqui, os consolidantes. Bom, um vai chegar no dia 31, 30, 3 e 8. Tá ótimo, é isso. E vai dando buff de moral conforme a gente vai atacando, tá, galera? É por isso que eu fiz isso. Agora 5.5 contra 7.4, uma ótima diferença de moral. Um reforço chegando. Isso aqui vai dar um belo estrago contra os Derps. Belíssimo estrago contra os Derps. Ok, ok. Um estrago feito com sucesso. Deixa eu dividir essa galera. Vem pra cá. Essa galera aqui a gente coloca um líder aqui. Você a gente coloca outro líder aqui. Certo? Certo, ok. Belezura. Vou
dividir essa galera. Vou pegar isso aqui. Como é que você já tá de manpower? Ah, mal, né? Nas pernas. Tá com 85k também. A gente tá perdendo bastante manpower nessa brincadeira, galera. Uma guerra sangrenta aqui, né? Não tem o que fazer. Eu não dividi. Deveria ter dividido isso. Era pra ter dividido. Tem... Opa, com a Boêmia. Véi do céu, olha a Boêmia. Que dó. Boêmia provavelmente aceitaria ser meu vassalo, né? Ele aceita Royal Marriage. Não me interessa. Mais cara aqui de volta. Ah, você deu acesso militar, de alguma forma. Agora eu não quero até conversar, não. Essa galera tá reunindo aqui embaixo. Mais exército indo pra lá. Bastante exército subindo. Fiz a questão, quero eu subir ou quero eu descer? Eu acho que a resposta é descer, na real. Vamos descer com essa galera aqui. Vamos ver aqui, outro aqui. Melhor assim. Esse cara aqui tá subindo, isso tá ok. Vou subir com ele pra cá, porque daí tem esse exército aqui que dá um reforço, né? Vamos lá, galera. O importante agora é pegar o... Não era isso, mas enfim. Depois a gente precisaria daquilo ali, eventualmente, tá tudo bem. Tá tudo bem. Então, essa sage aqui já foi. Esse cara aqui tá indo pra... cá. Tá fugindo, na real. Eu não consigo pegar ele. Não creio que eu consiga, mas vamos tentar. Ele tem algum forte pra cá? Era pra ele ter um forte nesse lugar aqui. Aparentemente não tem mais. Está ok por enquanto. Estão subindo. Tem uma zoeira acontecendo aqui. Tudo tranquilo por enquanto. Vamos pra cá. Deixa eu pegar um líder aqui. Tranquilo. Okay. Acho que a gente vai conseguir pegar essa galera. Lá embaixo. Yep, boa. Ok, vou conseguir pegar esse cara. A gente quer travar essa guerra? A resposta é sim, a gente quer. Vou pegar colocar essa galera aqui e trazer eles pra cá. Tô quase perdendo meus exército aqui. Minhas conquistas ali. Galera aqui. Vamos no manpower tirado com sucesso. Vou pegar essa galera aqui também. Depois a gente pega aquele cara do outro lado lá. Isso aqui foi stack wipe percebendo. Aparentemente não vai ser, sei lá porquê. Vamos essa galera pra cá e vim pra cá. Perfeito. Okay. Tem alguns fortes aqui que eu deveria pegar, né? Dá pra ter um forte que aparentemente não tem mais. Tem um aqui? Não. É só esse de Force mesmo. Só que bloqueia todo. Tá. Então você vem aqui pra Force. E essa galera vem pro redor. Tipo, passa isso. E você, ao invés de vir pra cá, venha pra cá. Uma boa proteção. Vou pegar essa galera aqui. Vários cores sendo feitos. Coitado deles, né? Consolidante. Beleza. Ok. É pra ser stack wipe. De fato foi. Legal.
Desconsume o dente, desativa isso aqui e desce pra combater esses caras. Perfeito. Legal, galera. Então as coisas estão acontecendo, né? Boêmia! Quantos anos tem seu cara? Ah, tem 18 anos, olha. Não vai rolar. Vale a pena, não. Adoraria ser o seu coisa, pra ser muito sincero. Mas não vai rolar. Se eu tivesse espaço sobrando, eu até faria isso. Mas não é o caso. Na real, é o caso, sim. Me dá o Royal Manager, vai. Eu tenho aqui um acesso militar à toa. Deixa eu ver. Acesso militar com cano. É aqui embaixo, né? É você. Bom, não é exatamente um acesso militar à toa, mas é um acesso militar que definitivamente a gente pode cancelar. Vou fazer isso. Cancela aí, tá ótimo. Nossa, a galera aqui foi colocada. Beleza, deixa eles fazerem isso aí pra eliminar esses problemas aí que a gente tá tendo. Esse cara aqui não deveria estar andando desse jeito. Ele deveria estar só com metade. Nesse ritmo aqui, você não vai pegar essa galera nunca. Nesse ritmo, você não pega essa galera nunca. Tem fortes aqui embaixo? Não me parece. Não me parece que você vai pegar essa galera aí, não. Seria interessantíssimo quebrar isso aqui logo. Até importante, eu diria. Vai me dar uma bela vantagem aqui. Onde foi? Aqui embaixo, ok. Adoraria visualizar onde os caras fugiram. Vou deixar esse cara aqui. Nessa direção. A galera não quer vir pra cá. Vir pra cá. Certo? Certo, ok. Tem dois fortes ali que a gente vai quebrar eles. Você pode vir pra cá. E essa galera aqui. Vou avaliar a quantidade de exército que tem pra cá. Uma quantidade bem decente. Vocês venham pra cá, na verdade. E vocês venham pra cá. Tem 8K, mas 39, tem bastante exército pra cá. Talvez eu devesse, inclusive, ir com todo mundo. Pra ser muito sincero. Pra ser muito sincero, talvez devêssemos ir com todo mundo. Ok, ok. Esses caras estão indo o mais rápido possível. Complicado. Bem fabricado, ok. E aí, você não vai pegar esses caras aqui, não? Sério. Não vai conseguir? E qual o problema? Não acredito, não é possível. Finalmente pegou. A galera aqui, eles podem subir. Vai ser um stack wipe, eu espero. Pior que não foi. Velho do céu, qual que é a chance? E agora eles estão fugindo para essa direção. Ok. Com certeza. Para essa direção. Onde, velho? Só vai.
Os caras aqui foram bloqueados, aparentemente. Esses caras que ganharam em tempo. Tudo tranquilo. Agora a batalha ainda vai ser maior, né? Como eu disse, né? A guerra nesse estilo aqui costuma ser mais demorada, né? Não tem o que fazer. Sofrendo atrito infinito, tá acontecendo um monte de zoeira aqui. Pegar essa galera aqui. Você coloca um líder aqui. Você coloca outro líder aqui. Ótimo. Beleza. Sage aqui caiu. Vamos pegar essa, quebrar essa sage aqui agora. Continuar as conversões que eu acabei me esquecendo completamente. E galera, meu Deus, 40 minutos de episódio, eu nem reparei. Preciso encerrar, galera. Mais que eu pretendo vocês comigo. Aquele abraço no Aka e até a próxima. Tchau, tchau.